chegou o tio Lima. O cara tá deixando o saco de XRE 305 cabeçote. Olha, sexta marcha. Foi pra embreagem. Kick de verdade, não kick de Gambier, chance. Ah, vê que tá doce peãozinho atrás de mim. Tá na contramão, velho. Que burro, tchê. É, curitibanos fazendo curitibanices. Então, o próximo vídeo foi.